Olá pra quem tá assistindo, de volta com a nossa série aqui do Fallout 76, de vídeos iniciais, mas eu vou acabar fazendo isso aqui virar uma série, porque eu tô vendo que eu tô gostando de gravar isso. Dessa caixa de ferramentas aqui, só porque eu não tenho nada pra fazer. Hoje a missão que eu quero fazer em específico, eu quero já iniciar os traga-fogos. Aqui normalmente tem munição de escopeta. Deixa eu ver. 45 me interessa. Opa, Pilser picareta. Munição de escopeta. Não vou ficar pegando esse tipo de coisa agora. Onde eu quero ir aqui atrás, nas casas. Sempre vai ter uma receita aqui. A receita em questão, ela é aleatória. Chapéu de policial não quero. Já pegaram os negócios. Aqui é um bom lugar para construir camp. Porque aqui você tem fonte de água para você colocar os seus purificadores. E caso você não queira ficar construindo algumas coisas, você já tem aqui por perto. Inclusive, pelo que eu tô vendo, já tem um player que construiu um camp por aqui, ó. Que parece uma favela, mas tá suave. Eu não vou ficar perdendo tempo construindo o camp. Saiu da onde, filho da mãe? Estimulina, Nuka-Cola. Isso aqui sempre tá aqui. Tá faltando um. Alguém pegou algum. O de carne já pegaram. Isso aqui é o que vale a pena. Garrafa de cerveja aberta já, pouco importa. Isso aqui interessa. E provavelmente essa armadura era melhor que a minha. Não quero falar com você, porque você é player. Siga a jornada da supervisora. Aí começou a missão da supervisora.
Esse traje sempre tá aqui, esse uniforme de metalúrgico. Acho que eu vou começar a fazer a sequência de locais do jogo. Vai dando dica de locais que vale a pena ir e não valem a pena ir. Você não posso usar durante um bom tempo, então lixo. Máscara de gás é útil. Na verdade. Aqui sempre tem comida nas prateleiras. Tem um rato lá em cima fungando, já vou matar ele. Tá lá no banheiro lá em cima. Mas de verdade, o barulho desse bicho é muito asqueroso. Deixa eu logo matar ele, vai. Botão errado. De vez em quando esse rato spawna aqui é um porre. Parafuso. Aqui é um local se você quiser dar uma dormida, que por exemplo, eu já vou aproveitar. Usa sempre essa tática. Usar o headway diluído. E dorma com a cabeça enfiada na parede para descansar. Nessa você vai recuperando seu HP. Eu tô bem descansado, mas ainda assim eu quero. Quanto tá assim? Deixa eu só conferir uma coisa. Posso guardar arma, não vou usar pra mais nada aqui mesmo. Antes de falar com ele, eu quero ir lá em cima. Aqui mesmo já tem um fuzil de caça e munição. É, pelo visto, o fuzil de caça já andaram pegando. Tá, e tem uma caixa de explosivos ali do lado. Garrafa de cerveja só. Ah.
Dessa vez dropou outras coisas. Stealth Boy, você já pega. Deixa eu ver o que tá aqui. Chave de boca não me interessa. Já desce por aqui mesmo. Cerveja. Tem nada escrito. Quem quiser pausa aí, velho. Tem lápis ali? Não. Bisturi, não. Não. Eu vi velho gambá? Vi. Essa é uma quest que eu posso fazer depois, pra mostrar pra vocês. Pegaram daqui também? Pegaram. Tava procurando os ventiladores daqui. Vamos falar com ele. Vamos começar. Vendo as nossas coisas para vender. Isso aqui eu vou desmanchar. Mina, não vou usar. Salto mortal. Eu não lembro de eu ter pego essa arma. Já já eu vendo ela. Tô com armadura repetida, então tchau. Anabol fica guardado, que é útil. Eu tenho Anabol, então não vou guardar Bourbon. Vai estragar antes de eu conseguir consumir, então vende. Vai estragar antes de eu conseguir consumir, não vou usar. Psycho, não vou usar, que o efeito é muito curto aqui. Steampack Super eu vou vender. Velho Gambá vou vender. O Stealth Boy que a gente pegou nesse momento só pegou pra vender. Pronto. Com isso a gente já conseguiu
um pouco de dinheiro, que nós não vamos usar agora. Nós vamos lá embaixo para iniciar a quest. E nos próximos vídeos eu já trago como resolver ela. É nesse cômodo aqui. Primeiro, o chumbo que deveria estar aqui, tá aqui? Só uma das placas de chumbo. Pegaram todo o resto. Não, tá beleza. Tá tranquilo, tá favorável. Teste de conhecimento. Começar teste de conhecimento. O túnel que você está atravessando começou a encher com um gás estranho e você está sem seu aparato de respiração. O que você faz? Liga o fósforo para encontrar a fonte do vazamento. Fica acima de gás, espere se dissipar, evacua o quanto antes. Enquanto você atravessa um prédio cheio de fumaça, o seu aparato de respiração falha. Quais dos itens a seguir servirá como o melhor substituto? Uma revista, um jornal, um pano encharcado ou cobrir o rosto com papel em papel filme? Um pano encharcado. Um de seus colegas traga fogo que se queimou. A área está toda dolorida ao toque, mas nenhuma bolha se formou. Você aplicou uma compressa fria. Qual é a melhor coisa que você deve fazer? Amarrar um torniquete. Cobrir a queimadura gentilmente com ataduras limpas. Ao explorar a mina desmoronando, o líder da sua equipe pisca duas vezes em segurança, três vezes. Hã? Três vezes rapidamente. O que significa? Pare onde está. Um dos nossos colegas de pelotão contraiu um caso de pulmão de lama. Qual é esse grupo? Isso aqui. Não, esse achamos cães. Recuar. Vamos lá de novo. Evacuou o quanto antes. Pano encharcado. Tá, aquela lá tava certa. Recuo imediatamente. Agora foi. Você queria falar comigo, moça? Com certeza. Não, só uma.
a prova mentats? Onde vou fazer o estudo da física? Tem outra pergunta? Tem aqui. Tá, tchau. Já eu faço o teste físico. Isso vai ficar pro próximo vídeo. Valeu, falou, até a próxima. Fui!